Deixa eu só falar uma curiosidade para vocês. Como é engraçado, né? Como eu, eu, eu sou crítico de motos e eu estou sempre fazendo alguma análise, alguma crítica, e acabo é, criticando negativamente marcas e estes proprietários dessas marcas, de motos dessas marcas, eles. Você vê como é um lance muito irracional. Eu não vou nem dizer que é passional, é irracional. Irracional exatamente pelo motivo que eu vou dar. Hoje eu fiz um vídeo. É, hoje eu lancei o vídeo, né? Esse vídeo foi um corte da live da semana passada e eu lancei o vídeo falando muito sério sobre os problemas da Bajaj, problemas sérios, problemas de montagem, problemas de pessoas que estão recebendo as motocicletas e sequer conseguem rodar ou pessoas que estão passando por situações e aí você vê a loucura de algumas pessoas que muito provavelmente têm essas motos, muito provavelmente. Algumas pessoas não são todas, porque infelizmente eu digo infelizmente mesmo. A maioria do, dos brasileiros tem preconceito com marcas chi, é, chinesas e indianas. No caso, a Bajaj é uma marca indiana. Então a maioria dos brasileiros esmagadora tem preconceito por essas marcas. Então a gente que está aqui, a gente faz um trabalho de conscientização, de mostrar olha a marca é boa, é indiana é boa, é chinesa é boa, não é mais é boa, não. Ela é boa, é indiana é boa, é chinesa é boa. Tem marcas horríveis? Tem. Assim como tem marcas de outras nacionalidades que são horríveis. E a gente faz um trabalho de conscientização mostrando o produto. E ainda assim, proprietários de marcas, dessas mesmas marcas, criticando o meu posicionamento. Me pedindo para eu fazer. Pedindo, não, exigindo para eu fazer uma, uma. Mostrar dados. Tipo, mostre dados. Me prove. Quantas pessoas tiveram problemas. Porra, velho. Você vê a loucura que, que, que passa na cabeça dessas pessoas. A insanidade completa na cabeça dessas pessoas. Pedindo pra eu fazer uma, uma comprovação com dados. Com número de pessoas que tem problemas com as motos da Bajaj. Aí, vamos lá. O, o Instituto de Pesquisa Chicu vai mostrar para vocês, eu vou sair às ruas, eu vou contratar pessoas e vou fazer um levantamento com todos os concessionários. Eu aqui, o Instituto de Pesquisa Chicu, vai mostrar para vocês todos os dados porque eu daqui, tá? Do meu estúdio, eu vou levantar, vou fazer um levantamento da pesquisa para mostrar para vocês cada problema que teve. Na boa, vocês acham mesmo que eu vou fazer isso? Vocês acham mesmo que eu vou, eu preciso fazer isso? Eu tenho relatos de muitas pessoas que mandam para mim. E isso já é o suficiente. São muitas pessoas, que sejam 10, mas são, são problemas graves. Não importa. Quer, quer dizer que precisa de 100? Mil? Mil pessoas? Para poder dizer, opa, o problema é grave. Não. Tem gente que sequer conseguiu rodar com a moto. Saiu do concessionário e sequer rodou com a moto. Quando nós vemos que uma marca nova uma marca que acabou, acabou de chegar no mercado, você tem uma quantidade que não vendeu tanta moto assim, tá gente? A Bajaj não deu tantas motos. Basta vocês olharem. Eu, eu recentemente lancei um vídeo com o, o, o parcial do ano da Bajaj. Eu não vou me recordar aqui quantas motos foram vendidas, se foram duas mil ou três mil motos, mas é pouco. E quando a gente vê uma quantidade de motos dessas e se forem dez, 10, cem pessoas é significativo, porque muita gente está passando por problema nas motos da Bajaj e não adianta você que é proprietário da Bajaj ficar jogando a culpa em mim, dizendo que eu estou sendo leviano com a Bajaj. Não, não estou sendo leviano porque eu indico as motos, eu estou fazendo toda a crítica que eu faço às marcas, seja Royal, seja Bajaj, eu estou fazendo baseado em fatos, porque eu estou aqui falando publicamente. Eu posso sofrer um processo. Se eu dissesse assim, ó, aconteceu tal coisa na concessionária tal e o, e o inscrito relatou tal, eu tenho provas. Eu sempre peço, ó, me mostra nota, a nota fiscal, me mostra aí pro inscrito, me, me mostra aí a ordem de serviço, eu quero saber se foi lá mesmo, para não ser leviano. Aí o cara me mostra a foto da nota fiscal, me mostra a foto da ordem de serviço, ele me mostra a foto da moto, ele dá o nome dele, ele me mostra os fatos. Então eu tomo muito cuidado para não não ser leviano, para não tomar processo. Eu só tomei processo de uma empresa até hoje, sabe qual foi? Volts. E você sabe o que está que acontecendo com a Volts? Tá falindo. Porque lá, quando eu era patrocinado, eu avisei, galera, segura aí, eu ainda patrocinado, segura aí, não compra nada não, porque tá estranho. Os caras não estão entregando moto, segura aí. Dois anos atrás. Muito antes da galera chamar volts de Tesla Brasileira. E eu falei: peraí, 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 tá errado, velho. Segura aí. Aí os caras nem tinham recebido ainda o aporte de 100 milhões. Eu já tava falando isso. Quando eles perceberam que tinham patrocinado, falando isso, e eles estavam para receber do grupo Creditas, grupo Ultra tal, os 100 milhões, eles falaram, Pera, peraí, tira esse cara, velho. Esse cara tá falando demais, herda demais, tira esse cara. E me tiraram. E eu só tomei processo dessa empresa. Volts. E tá rolando o processo. Eles querem. 36 mil reais. Tá me pedindo 36 mil reais de processo de indenização porque eu menti? Tá aí, eu, eu menti. Querem 36 paus. Então eu tomo todo cuidado. Eu tomo todo cuidado. Então se eu estou brigando e dizendo Badiad, faz certo, velho não faz, não faz cagada, presta atenção, faz o, o, o double check. E ainda digo para vocês, eu acredito na marca. Eu sei que a marca vai fazer a diferença no Brasil. E aí tem doido, dono da moto, que vem e diz assim: "Não, você não, você está sendo leviano. Vocês, está... quantas pessoas?" Aí eu digo, o "Instituto de Pesquisa Chico vai sair na rua, pergunta, você tem badejo? Zé? ô oh, Maria, você tem badejo, Maria? E vou ficar lá na, nos centrões de cada cidade pesquisando, quantas pessoas tem em Bajad, quantas tiveram problema. Ah, não precisa, velho, tá aí, só vocês olharem, vejam os comentários, vejam os vídeos, vejam as pessoas que tiveram problema com dominar 400, dominar 200. Maluquice, então você que é dono de Abadjad, não adianta você ficar preocupado se você comprou sua moto, assim como dono da Royal, dono de Royal. Não são todos. Eles ficam preocupados com a desvalorização da moto, a depreciação. Ou seja, qualquer criador de conteúdo ou influência de zerda que fale mal da minha moto está falando mal de mim. O cara pensa assim, o idiota. O idiota inútil, ele pensa assim: se ele está falando mal da minha moto, ele está falando mal de mim. Então eu vou brigar com ele, porque ele vai desvalorizar o meu bem, a minha propriedade. Ele está falando comigo. Ele está dizendo, ele tá me xingando. Ele está dizendo que não, eu não presto. Não, Zé. Ô, oh, Maria, não é Não. Eu estou dizendo que o produto ele tem problemas. A marca precisa resolver. Não é você, Zé. O oh, Zecu, Zé, não é você não. É a marca, ela precisa resolver porque senão, aí sim o teu produto vai ser desvalorizado. Como está acontecendo com o Royal. Quem tem moto da Royal vai tentar vender agora para você ver. Vende aí, você vai vender a preço de banana. Por quê? Porque a marca não tem nenhuma responsabilidade com o consumidor no Brasil até agora. Não tem. Até agora não. Esse ano de 2023 caiu. 2022 estava show de bola. 23, a diretoria da Royal que é incompetente, preciso dizer, tá? Porque quando eu digo que é a diretoria é incompetente, eu não tô falando que fulano, eu não tô xingando o fulano de tal, não. eu tô dizendo que quem tá ali na cadeira. E tem um monte, ali tem uma diretoria ali que é incompetente, todo mundo sabe disso. E eu estou chamando a Royal Brasil de incompetente. porque quê? Porque tua moto está desvalorizando por isso. Porque não tem credibilidade nenhuma no mercado. A mesma coisa a Abadjad, Quando eu digo, seu Valdir com Y, que acabou de chegar, fez um monte de cagada quando implantou. A Abadjad aqui no Brasil, com um concessionário sem ferramental, sem um monte de coisa aí resolveu, tudo beleza seu Valdir é um cara que eu já fiz elogio já disse ao Valdir, eu não preciso tomar café com o senhor não quero a sua amizade, mas o Caboclo foi lá, ele, ele, é, ele é mais próximo das pessoas, ele vai lá, conversa com o proprietário, ele, ele, ele vai lá e, e mostra a cara dele e eu, isso eu acho massa então ele tem um valor, que eu acho legal como o Head of Operations daqui do Brasil, do, do, da América Latina que é o Valdir com Y. O gordinho lá, aquele buchechudão da, da Badiade. É um caboclo que eu tenho, eu tenho meu respeito. Mas nem por isso que eu vou deixar de criticar a Badiade, pô. Então você que tem moto da Bajade, presta atenção, acorda pra vida. Se você criticar quem tá criticando a marca, você é burro. É burra, Maria. É burro, Zé. Porque você vai estar tá me dando voz e dando voz a quem tá criticando pra poder melhorar a marca. Não é que a gente tá falando mal de você, Zé. Entendeu? Maria... ou Zé... preste atenção... Então eu fiz o vídeo de hoje... Ainda dizendo que eu acredito na marca... Ainda dizendo que eu quero que a marca evolua... E dando sugestões... E puxando a orelha do Valdir com Y... Que é um cara que eu acredito... Não faço questão nenhuma de ser amigo... Nem de conhecê-lo... Mas é um cara que eu acredito que vai botar a marca pra frente. Mas vocês acham que jogando confete, jogando flores, vai resolver um problema? Você acha que qualquer marca que faz cagada no país vai resolver o seu problema se a gente só jogar flores? Se a gente ficar jogando confete? Vocês acham mesmo? Então larguem de ser idiotas, estúpidos. A gente já. O pessoal da Royal já tá perdida. Vai no, eu vou convidar vocês. Vamos lá. Maria, Zé. Oh, inscritos e inscritas do canal. Vamos, vou fazer, vamos fazer aqueles exercícios de. de exercícios ment mentais, não, porque tem que, tem que ser na prática. Eu convido você que está me assistindo. Você, amiguinho ou amiguinha, que está aqui no canal agora. Está assistindo? Você está assistindo gravado? Presta atenção. Entre num grupo de WhatsApp ou do Facebook da Royal. Faz isso. Faz isso, por favor. Estou pedindo para você. Tô pedindo. Faz isso de boa, só para você verificar. E aí fique lá silenciosamente lendo as mensagens e os comentários. Vai lá. Badiad ainda não tá nessa loucura, tá? Os grupos de Badiad ainda são grupos muito úteis. Tem muita gente trocando informação sobre dominar 400, dominar 200. Tá, tá bem legal, tá? Os grupos de Badiad e dominar 400 ainda não tem os radicais loucos. Mas na, na Royal, isso foi implantado quando essa diretoria veio para cá, quando a Royal veio para cá em 2017, 18, 17, elas patrocinaram pessoas loucas, que a gente sabe quem são, para disseminar o exclusivismo. Essas pessoas foram pagas para isso. Foram pagas para criar grupos de WhatsApp, grupos de, de, de Facebook. Essas pessoas foram pagas para disseminar a loucura. E aí tá, aí o radicalismo, gente doida... Gente que vai lá e tenta cancelar outra por. Se você chegar lá e perguntar, imá lá, Trinca, aí te expulsam. Eles não querem nem conversar com você. Eles vão te tirar de lá porque vão pensar que você tá, tá depreciando o patrimônio deles. Então eu vou convidar todos vocês que estão assistindo, façam um teste, para vocês virem, verem que eu não sou doido, que eu não sou mentiroso. Eu não tenho que mentir aqui para vocês. Não tenho, tenho meu Entra no grupo de Facebook, porque Facebook tem mais tiozão. Aqueles tiozão que não sabe mexer muito em. Rede social, aí eles vão pro Facebook. Aí vai lá pro Facebook, entra naqueles grupos de Facebook e fica quietinho, ou quietinha, fica lá, silencioso, silencioso e fica lá vendo. Leia os comentários pra você ver, ó. Eu acho que você não aguenta ficar uma semana, você já vai querer ir embora, com vontade de vomitar. De tanta loucura e sandice. Hoje o Rick, ele fez um vídeo é, falando sobre. Uma pessoa, mas, não, mas não, essa uma pessoa ela representa um grupo grande, tá? Não representa todos os proprietários Royal, mas representa um grupo significativo. Essa pessoa, o Rick fez um vídeo hoje, tá? O Rick do Canal Papo na Moto. <laughs> e essa pessoa fez um comentário nesses grupos de Facebook, WhatsApp e tal, que só tem doido. E tem doido mesmo, tá? Porque pessoas que estão de boa elas não entram nesses grupos, tá? Não entra, não entra, não. Quem está de boa, não entra, não. Tá? Ah, mas eu quero mais informações sobre as motos da Royal. Não entre nesses grupos não, só, só entre para você ver a loucura que é e depois sai porque é tóxico, faz mal para sua mente. E aí essa pessoa ela disse, ela reclamando porque a Royal baixou o preço das motos, porque depreciou bem o patrimônio. E esse é o pensamento, entendeu? Esse é o pensamento desse, dessa galera exclusivista, essa galera tóxica. E, e que tá na Royal, ainda não chegou na Badjad. Tá? E aí eu peço, galera, vocês aí dos grupos de Badjad, de dominar, de, das dominar, não deixem essa galera entrar. Vocês que estão aí fazendo um trabalho legal de divulgação. Eu tenho, eu tenho recebido muito feedback positivo dos grupos de Facebook, de WhatsApp da Badjad, que ainda não tem é, extremista, doido. Continue fazendo. Quando chegar essa galera louca, bota para fora. Não deixa, não. para não virar a galera da Royal, que é piada. Vai chegar um ponto que o proprietário da Royal vai virar piada. Como eu falei, o cara de monóculo vai chegar lá no postinho. Fala, Olha o trouxa de Royal, de monóculo. Olha o idiota ali de Royal. Eu não quero isso. E a gente tem que extirpar estirpar essa galera louca. E aí vamos lá. Aí esse cara, ele disse que. O, o, a redução de preço da Royal fazia mal, era ruim, porque depreciava o bem dele, o patrimônio dele. E esse é o ponto, foi o que o Rick falou. Esse é o ponto. É o exclusivismo. Os caras não estão nem aí se você vai poder acessar uma royal. Ele quer saber que ele, que é exclusivo, ele vai poder pagar as peças caras da Royal e pagar as motos caras da Royal. Ele não quer saber das motos se popularizarem. E só assim, com motos rodando, é que marcas, marcas que eu digo, empresas, fabricantes de peças paralelas vão se interessar em fazer peças paralelas para a Royal. Só assim a própria Royal vai expandir com mais concessionários. Só assim, quem sabe, as peças ficarão mais baratas porque tem mais moto rodando. Só assim as motos ficarão mais baratas. Mas esse punhado de gente louca. Eles não querem isso, gente. Eles não querem isso. É tipo. Sabe a galera de roupa, de grife, Calvin Klein, que não é nem tão, tão, tão assim. Mas a galera que, que, que gostava de Calvin Klein há 10 anos atrás, com certeza ficou com os cabelos do Fufu arrupiado quando viu aí a, esses. Essa galera de, de, de rede social botando a cueca da Calvin Klein aqui, ó. Aqui nos peitos. Só pra ter aqui no peito escrito Calvin Klein. E a cueca vai até em cima, entendeu? Ou a calçola. Bota a calçola até aqui em cima. Calvin Klein. E deixa, e, e usa um, um, um... Como é que é? Aquela aquela camisa cortada, que tipo o Vitão usa? É isso! E aí hoje, quem, a, a riqueza do Brasil, né, a finesse do Brasil, a burguesia do Brasil, usa Calvin Klein? Não usa. Por quê? Porque a ralé tá usando com Calvin Klein levantado até aqui, escrito. Agora vai falar de Vitória Secret. Imagine... A realeza brasileira vendo a gentalha brasileira usando vitória Secret. Não, não pode. Baixou o preço? Como assim? Não pode. Louis Vuitton? Você tá doido? Shopping tem Louis Vuitton? Pra quê? Não, não. Isso não pode. É cropped. É isso aí, Flávio. É cropped. É o que Vitão usa. Né? Vitão. Enfim, tá bom? A galera da Royal tá querendo virar a galera exclusivista. Quer dizer, eles acham que eles são exclusivistas. É o, é o pobre... Premium Plus. E não. O pessoal da Bajaj não deixa chegar a esse ponto, a Bajaj. Porque a Bajaj é povo mesmo, né, gente? É só olhar uma concessionária Bajaj pra vocês verem, o negócio é muito popular. Então, muita atenção, tá, gente? Excluam essa galera louca. E para vocês verem as, as insanidades, a insanidade que proprietário de moto, principalmente moto que sequer tem representatividade aqui no Brasil, como a Bajaj, já tá começando a, a querer. É, botar o poste pra mijar no cachorro. Eu estou criticando a Royal Abadjad a exatamente para que ela corrija os problemas. Se foi duas, três, dez pessoas, faz a diferença. Porque tem gente que sequer conseguiu rodar com a moto zero quilômetro. Isso é um problema. Isso é um problema sério. E eu, com a responsabilidade que eu tenho e tô indicando essas motos, continuo indicando. Eu preciso sempre ficar alerta. E chamando a atenção da, da direção dessas montadoras, tá? Porque, porque esse é o meu papel. Eu não quero ser amigo de ninguém. E é um trabalho muito difícil. Porque eu acabo desagradando muitas pessoas. Eu sei que muita gente não gosta de mim. Pelo meu jeito aqui, esse meu nariz empinado, que diz que eu sou soberbo. Sou mesmo. Você acha que eu vou olhar para você de baixo para cima? Você acha que eu vou olhar pra seu Valdir com Y de baixo para cima, como se ele fosse melhor do que eu? Eu nunca fiz isso. Eu sempre me relacionei com algumas pessoas de de poder de decisão de montadora de igual para igual eu não olhei para um diretor ou diretora de empresa de baixo para cima por quê por quê se eu sou comunicador eu tô aqui comunicando eu tô aqui falando eu não acho não me acho menor menor nem pior nem inferior a essas pessoas que cagam peidam comem fazem a mesma coisa só que elas tomam decisões numa corporação e eu tomo a decisão aqui perante o meu público tá tudo certo então a gente se fala de igual para igual tá bom é isso. E se você não gosta do meu jeito, vai para outro canal. Vai para canal que fica fazendo análise de adesivo da Honda. Canal de gente que não sabe nem falar direito português, que fica fazendo análise de adesivo. Gente que fica lendo ficha técnica, tá? E só lê a ficha técnica, sequer sabendo pronunciar o português direito. Não sabe nem falar a língua portuguesa direito, tá? E que não ajuda em nada. Gente que faz análise louca sem contextualizar nada. Então vai lá, tá tudo e gente que fica batendo palma para poder ter o biscoito, então tá tudo certo. Cada um no seu quadrado. O meu quadrado é esse.